Bom pessoal, estamos mais uma vez aqui em Scary Teach para continuarmos a nossa saga, né galera? Steamy, can't wait to be clean. Vamos continuar aqui a nossa saga com as trollagens aqui na professora, né galera? E bom, a trollagem de hoje vai ser o seguinte: a gente tem que colocar um produto dentro do shampoo da professora, beleza pessoal? Essa trollagem é bem simples mesmo, porque todos os produtos vão estar só no lugar que é no banheiro. Vão estar todos no mesmo lugar, tudo que a gente vai precisar, né galera? Pra falar a verdade, é só uma coisa que a gente vai precisar e tá lá no banheiro, né? Então já vamos lá, vamos por aqui. Esse banheiro aqui do lado direito da casa. Cadê? Aqui, ó. É isso aqui que a gente vai precisar, galera. E temos que colocar dentro desse shampoo. Viu, galera? Dentro desse shampoo. Beleza, colocamos. Agora a gente tem que correr antes que a professora T venha, né? Pra ela não nos ver. Já vamos fechar aqui essa portinha, né, galera? Bom, a trollagem, essa trollagem é bem simples mesmo. Não tem muito segredo. Vamos vindo aqui pelo outro lado. Bora dar uma passeada aqui, né, galera? Dar uma passeadinha aqui. Eu queria bugar o jogo, galera, e subir pra cá pra cima. Porque é aberto aqui em cima, galera, mas beleza. Time for a nice steam. Bora ver, galera. Ela vai tomar banho, vai passar o shampoo. Ó, tá esfregando lá na mão, shampoo, né? Passando no cabelo agora, tá espumando. Bora ver, pessoal, como é que vai ficar. Oh, opa. Ela ficou careca, galera. Ela ficou careca. Mas beleza. Where did all of my hair go? How will Agora I be com essa crowned risadinha Miss dela aí, World now? não sei. Ela tá furiosa, né, galera? Tá furiosa, mas bora pro próximo, pessoal. Bom, pessoal, agora o objetivo também é bem simples. A gente tem que cortar o pé da cadeira de praia da professora, né? Que tá lá na beira da piscina. Então já vamos lá rapidão. O serrote tá bem aqui, é bem simples, galera. A gente só vai usar um serrote mesmo. Tá aqui, olha. E eu vou ensinar qual é a cadeira certa que a gente deve cortar, né, o pé. Já vamos por trás mesmo. É rapidinho, ela já entrou na casa. Bora ver, galera, bora ver. Porque tem várias cadeiras lá, né? E só uma é a certa, que a gente deve cortar o pé, né, pessoal? Tá aqui, olha. Tem uma, duas, três, quatro cadeiras. E a que você deve cortar o pé é essa. Essa aqui, olha. Porque essa é a cadeira que a professora vai sentar. Caraca. Peraí, professora, peraí. Nossa, ela já tava aqui, galera. Eu nem vi. Fiquei preso. Calma. Ela não vai pegar a gente. Tá de boa, galera. Tá de boa. Beleza, vamos vindo por aqui. Né? Vamos passar pra cá. Fecha aqui o portão. Deixa ela lá, galera. Deixa ela lá. Vai-te embora daí, vai. Olha ela aí, galera. Pera aí. Ela vai jogar um ovo. Filha da mãe, ela jogou um ovo, galera. Ela jogou um ovo. Bom, pessoal, ela sentou. Nossa, velho. Cara, ela caiu. Bom, pessoal, vocês viram que aquela lá é a cadeira exata que ela senta, né? Então, não pode cortar outra cadeira, porque senão você vai falir na missão. Mas bora pro próximo, galera. Agora o objetivo é a gente colocar gasolina na lareira da professora, galera. Então, a primeira coisa que você tem que fazer é vir aqui na garagenzinha, né? E agora, vamos por aqui por cima, que é mais rápido. Ela tá lá embaixo. Você desce aqui, ó. Rapidão, tudo rápido, galera, tudo rápido. Pega aqui, ó.
Era pra pegar só um, mas eu peguei os dois, né? Então tudo bem. Mas beleza. Caraca, eu fiz na trap sem querer. Mas beleza, galera. Ela tá lá na escada, meu. Sai daí, professora. Pera aí, eu vou fazer que ela venha pra cá. Olha, ela me viu. Boa. Deixa ela vir. Ela tem que vir porque a gente tem que ficar lá embaixo, né? A gente tem que ir lá pra baixo. Pera aí. Boa, descer aqui. Agora, galera, é agora. Vamos vir aqui, olha. Jogar água. Agora eu coloco a gasolina. E é só esperar, galera. Só esperar ela vir. Vocês vão ver That's a magia strange. acontecer, galera. Why did the fire suddenly stop Vamos ficar aqui burning? nesse bugzinho aqui, olha. Cadê ela? Vamos esperar ela descer, né? Ela tá descendo por onde? Não, ela ainda não tá descendo. Mas ela tá vindo. Tá vindo por ali, olha, galera. Tá ali, ela. Fica falando, será que ela me viu, pessoal? Bora ver. Bora ver, pessoal. Pera aí. Tá, tô aqui no bugzinho. Será que eu vou aparecer ali no chão? Bora ver. Olha eu lá. Olha eu lá, galera. Olha eu lá. Não, nossa, ela tá bem aqui, galera. Ela tá bem aqui. Ela não me viu. Que bom. Bora ficar aqui, galera. Bora ficar aqui. Eu quero ver a hora que ela chegar lá, pessoal. Quero ver a hora que ela chegar lá. Olha. Bum! Minha nossa, caramba. Caraca, ela queimou tudo. Mas beleza, pessoal. Bom, cumprimos aí, né? Os 3 objetivos aí, galera. E é isso, eu vou ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham curtido. Se vocês curtiram, não se esqueça de deixar o like, se inscrever no canal e ativar o sininho de notificações para estar recebendo notificações sempre que tiver vídeo novo no canal. É isso, galera. Eu vou ficando por aqui. Falou, tchau e fui!